Olá, gente, um grande abraço para você. Mais uma semana aí, já estamos na segunda semana de abril, né? Graças a Deus. Gente, hoje eu quero falar aqui eu fiz um vídeo muito curto do novo som, né? Até porque tem muita coisa deles na internet, apesar de serem vizinho aqui, né? Eu, eu não sei quase nada sobre eles. Mas é uma banda extremamente importante e sólida na música evangélica brasileira, né? Hoje eu quero falar do sexto disco deles, de 95, De Coração, né? As músicas do novo som até então era gravada para a gravadora com o selo deles, NS Produções, e geralmente os discos eram 8 faixas só, né? Era, Era caro comprar um novo som, porque enquanto os outros tinham 12 faixas, eles só tinham 12, era caro. Mas é assim, eu conheci o novo som na verdade, no segundo disco. Eu e muitos colecionadores, muita gente achava que aquele era o primeiro disco, na verdade era o segundo. O primeiro disco deles foi gravado na Favoritos, é dificílimo de achar, pouca gente tem, tá? Então, quando eu vi o novo som a primeira vez, eu gostei muito. Tá frio. Eu gostei muito, mas achei que eu não ia, que era uma banda que não ia dar continuidade. Eu não acreditei, isso aí eu falo sem, é, sem cerimônia, né? Eu não acreditei que o novo som conseguiria se manter por muito tempo como se mantém até hoje. Eu não acreditei. Eu não acreditei na voz do Alex nos primeiros discos. Eu achei, naquela época, eu achava a voz dele fraquinha e tal, e o Alex se consolidou como um grande intérprete, e a banda cresceu pra caramba, depois atingiu outros níveis, e os grandes níveis do primeiro time das música pop aí, nesse mundo gospel. A Novo Som estava lá, depois teve participação do Sérgio Kinucci, o guitarrista profissional, infelizmente já saudoso. O cara para entrar numa banda dessa, porque era uma banda sólida, entendeu? Então, essa aqui tem a melhor formação, na minha opinião, a formação que a gente costuma ouvir. É muito certo que o Kinucci, por exemplo, era muito mais guitarrista do que o Natinho, mas eu ouvi o novo som com o Natinho, entendeu? Então, essa era a formação que tinha o Lenilton, o Mito nos teclados, né, que o Mito está desde o início, tá? O Alex, o Natinho, caramba, parece até brincadeira. E o Geraldo, o baterista, fugiu o nome do Geraldo. Geraldo é do Novo Som e dos Sonoros. Eu tive com ele e o Mito numa apresentação dos Sonoros, os dois estavam lá. Então, gente, é isso, tá? É uma banda legal e eu falei muito pouco deles aqui. Esse sexto disco aqui, vamos dar uma batida nele aqui. É um disco bacana, é música pop, tá, gente? Tem música aqui que é de duplo sentido, eu não vou mentir para vocês. Dá para louvar Jesus, mas também dá para falar no ouvido de uma moça bonita, vocês entendem, tá? Ou a moça falar também para um cara bonito no ouvido dele. Deixa o like aí, faça um comentário. Muito obrigado a todos vocês que aqui comentam, que me ouve, participa e gosta do canal. Eu não sei porquê, mas tem gente que gosta. E você é um deles. Tá, gente? Eu tô ainda gripado, gente. Essa gripe não sai. Tô com a voz meio anasalada ainda. Tô espirrando, tá? Estava sentindo frio, agora já tô com calor de novo. Tá, gente? Então vamos ouvir um pouquinho desse disco aqui, De Coração. Infelizmente, ele é de 95, é o disco após a morte do Ney. O Ney participou, o último disco do Ney foi esse aqui, ó, o Novo Som ao Vivo. Aqui, quando esse disco saiu, o Ney já tinha sido sepultado. Infelizmente, o Ney parece que participou da banda durante 6 anos. Ali tá escrito 6 anos, tá? Quer dizer, de 88 a 94.
O Ney era tecladista, mas o Natinho sempre esteve presente. O Natinho não, o Mito sempre esteve presente. Tá, é uma banda bacana, inclusive naquele show ali, os dois, tá o Mito e o Natinho. É um show bacana, uma banda bacana. E vou botar para você aqui a primeira música que escrevi. Ela é um misto de música romântica com um hino de adoração. Dá uma olhada aí na letra aí, você vai perceber. Tecladão, né? Tecladista extraordinário igual o Mito. Aí. Bacana, né? É uma música bacana, tem um solo de guitarra bonito, a introdução de teclado de um tecladista excepcional, que dispensa apresentação. Eu pretendo fazer assim como eu fiz dos Maestros, ainda não acabou, ainda pretendo fazer de outros, mas eu pretendo fazer aqui a série Os Músicos. Dá pouco like, dá poucas visualizações, mas o canal, a intenção do canal é essa, homenagear esse pessoal. E quando eu fizer aqui sobre os músicos, eu vou falar sobre o Mito, que primeiro que eu conheci ele, o cara dá um show de humildade, ele falou comigo, parecia que eu já conhecia ele há 50 anos. E segundo que o cara é um músico extraordinário, né? Muito bom músico, tá, gente? Muito bom. Vamos ouvir a terceira faixa aqui. A segunda faixa eu vou deixar para o final, que eu vou terminar com ela, que é uma homenagem ao Ney, tá? Deixa brilhar a luz, a terceira faixa, olha só. Mesmo esquema. É muito legal, ó. Quem nunca deixou o coração falar pela
razão. Quem nunca deixou a emoção tomar a decisão? Quase sempre isso não é bom. O final da história nem sempre é o melhor. Mas o que fazer se o coração bate forte além da voz da razão? Deixa brilhar a luz, na escuridão. Ouça a voz de Deus, no coração. Nem sempre o melhor. Bacana, né? Essa aí já é uma música que, na minha opinião, não daria um duplo sentido. O novo som é Alex aqui, essa formação, Alex Gonzaga na voz, Mito no teclados e back, Lenilton baixo e back, Natim guitarra e back e Geraldo Ábido na bateria. Tem a participação do Cláudio Gurgel nas músicas Confia em Mim, Novo Amanhecer ele fez violão e Deixa Brilhar a Luz fez solo de guitarra, né? Solo de guitarra, tá, gente? Esse disco foi gravado aqui, tá, entre os meses de agosto e setembro de 95, nos estúdios Tabernáculo de Davi, aqui no Rio de Janeiro, tá? A direção musical do Lenilton, técnico de gravação do Carson Barros, o pessoal que participou em muita coisa do novo som. Mixagem a Geni Parreira, Mito, Carson, Lenilton e Alex. Masterizado por Tony Fontes, tá? Então, esse disco aqui, muito bacana, de 95, tem a formação que eu mais me acostumei a ouvir do novo som, e eu fico muito triste em saber, assim, porque teve banda que saiu porque alguém fez um outro projeto, não, e tal, mas parece que entre eles houve desentendimento, pelo menos eu vejo alguns debates aí, não quero entrar nesse assunto aqui, tá? O meu canal não tem esse interesse, mas eu fico tão triste quando eu fico sabendo que houve desentendimento, entendeu? Do Lenilton com o Alex, e eu tenho acompanhado aí, isso é muito triste. Eu, como amante da música, eu fico muito triste. Vou dar um exemplo para vocês, não é no nosso meio, tem o caso do RPM, que é uma guerra, agora só tem 2 vivos, e é justamente os 2 que estão em pé de guerra. E o caso da Cidade Negra também, que está uma guerra feia, entendeu? Eu fico muito triste com isso, principalmente em nosso meio. Quando eu vi o clipe do Fantástico, o anúncio que o Cazuza tinha saído do Barão Vermelho, e a música que tocou foi Eu Queria Ter Uma Bomba, meus olhos encheu de lágrimas, porque a música para mim é uma religião, é uma instituição, entendeu? É muito sério para haver problemas, desentendimento. O Paul tá de mal com o John, isso não é legal para música, entendeu? Rick Davis e Roger Waters estão de mal, aí o Supertramp tem uma queda, entendeu? Isso não é legal. Lenilton e Alex brigaram, entendeu? Quando o Janires saiu do Rebanhão, mas não dá a entender que houve briga, entendeu? Não dá a entender isso. Ele foi para outros projetos, entendeu? Então, essas coisas. Mas quando há desentendimento, eu fico muito triste com isso. E aqui parece que houve, eu não sei como é que tá. Tem aí um monte de podcast aí abordando um assunto, de vez em quando eu assisto, mas isso me entristece. Vamos ouvir, as 2 músicas que eu toquei até agora é do Lenilton, tá? A outra é Confia em Mim, a número 4, vamos lá. Violão do Gurgel. Senta aqui. Bonito, ó. Bacana. Se abrir, eu sei, não é tão fácil assim. Me dê a mão e vem. Senta aqui. Eu não quero ver você tão triste assim.
deixar. Confie em abre o coração. Se quiser chorar, eu vou chorar contigo. Só precisa dizer: Jesus, eu te quero com todo o coração. Então sentirá que sempre te amei e que nunca vou deixar de te amar. Então sentirá que sempre te amei. Deixei tocar bastante para vocês verem como a diferença de um outro músico influencia bastante. Essa música é bem diferenciada porque tem o Cláudio Gurgel no violão. Eu achei, tá? Ficou bonita pra caramba. Até agora só tô tocando música de autoria do Lenilton, tá, gente? A quinta música, eu não sei se vai dar para tocar toda aqui. A quinta música, Além do Céu Azul. Vamos lá. Há certas coisas da vida que a gente não entende. Ninguém pode explicar. Dentro do peito uma angústia que sufoca na garganta. A dor de dizer a verdade. Há tanta gente ao meu redor, eu procuro e não encontro alguém para conversar. Nos olhos nasce uma lágrima que procura um novo amigo e a mão que enxugue o meu rosto. Mas aprendi sempre a acreditar que Deus me ama e comigo está. Se a noite é fria, Ele é abrigo certo. Nunca me deixa só, transporta em seus braços além do céu azul. Olha só, coisa linda. Mas aprendi. Muito bacana isso, gente. Eu me sinto orgulhoso. É o tipo de músicas que eu mostro para meus amigos não crentes, músicos, tá? Muito legal. Até aí eu toquei as músicas do Neilton. Aqui já vou tocar uma música do Mito. Essa aqui é do Mito, do Alex e do Lenilton. Eu falei, em algum momento eu falei Neilton. Neilton é jogador de futebol, do Lenilton. Folha Solta. Isso aqui é horrível de ler isso aqui, gente. É um cinza sobre um branco meio cinza e pequenininho. Vamos lá, ó, Folha Solta.
botou o Tim Maia pra gritar, vambora, Vitória Regia. Bacana, tá, gente? Eu cortei porque não dá, senão fica muito bom. A outra é Te Amo, é do Natinho e do Lenilton. Vamos ouvir um trechinho de Te Amo. O vento traz uma flor com um perfume que é só seu, o espelho do amor no coração reflete a luz do seu olhar. A próxima. Novo Amanhecer. Não faz sentido você procurar. Se eu não me engano, essa música está no primeiro disco deles. Se eu não me engano, tá? É Novo Amanhecer, a música do Lenilton. A paz, as coisas que em breve um dia passarão. Não faz sentido prosseguir assim. Pois é, gente, eu vou parar por aqui. Eu vou tocar a segunda música, que é uma homenagem ao Ney, tá? O nome da música é De Coração, que dá o título ao disco. Aqui eu falei do 6º disco do Novo Som, essa banda maravilhosa. Meu amigo Wendel, aqui vizinho aqui, gosta muito, ele sempre fala do Novo Som comigo. Uma banda muito bacana, uma banda pop. Eu quero mandar um abraço para todos eles, eu sei que sempre alguém vê. O Geraldo mesmo esses dias comentou em vídeos que eu fiz do Sonora, tá? Um abraço para todos vocês, meu maior respeito. E desculpa, porque no início eu não acreditei que a banda chegaria onde chegou. A partir do 3º disco que eu passei a acreditar, tá? Vou ver, dependendo dos números de likes, se passar de 50 visualizações, aí eu falo dos outros materiais que eu tenho aqui do Novo Som. Um abraço para você, até o próximo vídeo, dê o like aí, compartilhe. E aqui a intenção é falar dessa maravilhosa banda chamada Novo Som. Ok, gente? Vamos tocar De Coração para terminar. Um grande abraço. Ah, foi tão triste ver você partir naquele dia. Você se foi.